Pessoal, vocês entenderam do porquê duas partes? Perdão? Do porquê duas partes. Uma primeira, a organização mental de como proceder para fazer alguma coisa. Todo mundo fala, tem que ter fé, fazer as coisas com fé. Fazer as coisas com uma fé raciocinada. A partir do momento que você desenvolve, busca o entendimento, o conhecimento das coisas que você vai fazer, você não vai ser enganado por ninguém. Você não vai ser manipulado por alguém que queira te botar o seguinte tipo de medo. Que você só vai fazer isso desse jeito, porque se você fizer de outro, o mal vai recair sobre a sua vida. Você vai se lascar. Se você fizer assim, desse meu jeito, as minhas entidades vão estar com você te amparando o tempo todo, como se você fosse filho de chocadeira. Não é o caso. Então, a partir do momento que eu desenvolvo o conhecimento de elementos, que eu desenvolvo o conhecimento de ações, que essas ações vão convergir de uma forma que o seu mental e o seu emocional vão ter uma aceitação por ela, você vai fazer a ação e ela vai expandir. Então, partindo desse princípio, quando eu vou acender uma vela para um preto velho, para um caboclo, para um Exu, uma Pombogira, para um Erê, seja lá quem for, estou dando isso aqui para você, meu Erê. Muito obrigado. Como você se sente ao fazer isso? Se sentiu muito bem, feliz e satisfeito porque você está estreitando a sua relação através de como se fosse um telefone, aquela vela. Um meio de comunicação que você está tirando naquele momento para acender aquela vela, aquela, dar aquela energia para que o seu Erê possa estar vindo, a energia daí está mais próxima de você. Uma energia de criança é uma energia extremamente pura. Difícil, muito difícil alguém acender uma vela ou cultuar um Erê e se sentir mal. Mas acontece, sabe quando? Quando você está tão sujo, está tão ruim, está se sentindo mal tão denso que vem um Erê para te purificar e você começa a se livrar daquilo. Não é bom, não é fácil você sair de um comodismo, de uma tristeza a qual você está acostumado para tentar viver momentos de alegria, porque você tem medo que as coisas piorem. Se você está se sentindo mal e já se acostumou a se sentir com aquele mal, você vai fazer alguma coisa para sair dele, a primeira questão que você vai ter é uma insegurança para que você possa sair daqui. A insegurança muitas das vezes vai te travar ao invés de te ajudar a sair. Medo não é uma energia boa. Medo é uma energia de controle. Então, quando você for fazer alguma coisa, perceba aquilo que você está fazendo, perceba aquilo que você está sentindo. Para que você possa estar vindo a deixar fluir as coisas com mais tranquilidade, para que você possa estar, como eu posso dizer, ao invés de se sentir mal com aquilo que você está fazendo, começar a se sentir bem com aquilo que você está fazendo. Responde. Tendo em base isso, tendo essa base, quando você vai fazer alguma coisa com um pouco mais de confiança, teu coração aquece, tua energia muda, aquilo que você está vibrando vai passar a vibrar de uma forma diferente, que vai te gerar um movimento, que muitas das vezes é aquilo que gera medo. Você se movimentar para sair do fundo do poço, quer tomar impulso para sair. Não é fácil, dói, incomoda. Então, essa é a organização mental, é de saber que eu vou fazer uma mudança, a primeira coisa que vai acontecer é algo que não vai fazer eu me sentir bem, porque eu estou num processo de mudança. Depois que eu mudar, automaticamente eu vou me sentir um pouco melhor. E vou ter elevação como ser humano, elevação espiritual também. Quando eu digo elevação como ser humano, o principal é elevação consciente e elevação emocional, que são as forças propulsoras que vão te direcionar na sua caminhada aqui na matéria e fora dela também. Quando nós desencarnamos, é a mesma coisa do outro lado. Nossa, onde é que eu estou? O que está acontecendo? Tem espíritos que se tornam almas penadas, obsessores, porque não aceitam que estão numa nova realidade. Tem uma história muito engraçada. Conta uma pessoa que está o espírito de uma pessoa que era da cultura cristã, que ela disse que estava apresentando, tá todo mundo lá, sai daí, meu filho, vamos sair daí, vamos fazer alguma coisa para adultos. Eu só saio daqui quando Jesus voltar. Caveira.
na sua imensa sabedoria, se plasmou de Jesus Cristo, meu filho, venha para o mundo das graças. Pegou, levou ele, como segundo a aparência de Cristo, e levou ele para o hospital para ser amparado. Tempos depois, essa mesma alma veio a saber que foi um guardião caveiro que ajudou ela. E daí, missão dada, missão cumprida. Vamos ajudar aquela pessoa? Vamos ajudar aquela pessoa. A forma que eu vou utilizar dentro da lei para poder fazer aquilo, tirá-la de um condicionamento mental, é meu dever saber, como guardião. Foi lá, fez, está feito, trabalho entregue. Ponto. A partir do momento que eu sei que eu preciso fazer mudanças, eu vou tentar fazê-las da maneira que eu tiver condição de fazer para tentar melhorar como ser humano. Sem precisar passar por um processo desse. Renascimento aqui, de novo. Todo mundo pode buscar o seu próprio renascimento, a própria mudança. Beleza? Vamos falar de macumba agora. Falar de macumba. Vamos começar como a gente vai falar de Umbanda. O primeiro orixá que a gente ouve é Exu. Exu, muita gente, pelas cores, vermelho, energia, preto, queima e absorção de energia negativa, tendem a associar isso, sabe-se lá Deus por quê? Talvez por uma cultura de cada um, né? Que é mal. Vermelho e preto é mal, a coisa é ruim. Por quê? Vermelho contra o sangue. Energia que proporciona a vida na matéria. Preto, a energia que vai fazer as puxadas de uma energia negativa condizente àquela cor. Energia de Exu. Energia de força de movimento, energia de puxada de negatividade de você. Por isso uma vela vermelha e preta. Por isso uma vela toda vermelha. Por isso uma vela preta na mão de Exu. Tendo isso como consideração, quando você passa na rua, você vê uma galinha aberta, você vê uma vela vermelha e preta, eu acho que é besteira fazer isso, porque você está botando ali na rua sujando. Mas incluso é ponto de força. Hoje em dia, com a consciência que temos, nós podemos fazer outras milhares de coisas que vai ter a mesma potência energética que aquilo. Mas é difícil de você quebrar isso em algumas consciências, principalmente com Exu. São várias as formas de culto ao orixá Exu pelo Brasil e pelo mundo. Cada um tem aquilo que faz como a sua verdade. E de forma alguma eu posso impor a minha verdade como uma verdade absoluta que tem que ser seguida por todos. Sendo assim, questão de observações práticas. Você acende uma vela para o seu Exu. Por que que você não acende uma vela para o seu Exu dentro de casa? Porque ele, além de trabalhar com a energia que vai proporcionar a gente, ele vai trabalhar com a sugada de energia negativa. Tu vai querer que tenha um buraco de energia negativa sugando dentro da tua casa? Porque ele vai trabalhar assim, fora os capangueiros que andam com ele. Que não é energia mortuária de um só, é energia de vários. Por isso que se faz Exu atrás da porta de entrada, porque ele vai respeitar a sua porta e sabe que você está cultuando ali. Nossa espiritualidade não é burra para saber que você está dando amor, está dando atenção, está dando respeito devido a ele ali, para deixar acontecer alguma coisa de negativa atrás da sua porta. Um lugar sagrado que é a porta de entrada, que onde entra toda e qualquer energia negativa que você traz da rua e que você gera quando vem da rua também. Porque não é só a que a gente puxa dos outros, é a que a gente gera também. Ou num local sagrado para eles, num determinado momento. Eu cheguei aqui, a casa já tem guardião, a casa já tem mentores responsáveis. Pedi licença, ferir o povo lá atrás para fazer o que foi feito. E nós já fizemos descarrego, já fizemos uma coisa simples aqui para poder ajudar e poder fortalecer e trazer os meus com a permissão dos donos da casa para poder auxiliar e estar fazendo esse trabalho. Se não tivesse a permissão deles, eu não estaria aqui. Não dá. Então, sempre a energia, guardiões e guardiães, lanceiros de Maria, Hanyas no Japão, Exu aqui no Brasil e Pombogira, são as forças que vão fazer a abertura dos caminhos, são os primeiros contatos, os familiares espirituais mais próximos de nós devido à sua densidade energética mais próxima da nossa. Não tem nada de mal. Macumba para Exu e Pombogira de vocês. Como é que eu faço uma macumba e o Exu e Pombogira de vocês? Primeira coisa. Mente, conversa. O meu Exu, minha Pombogira, eu não sei quem são vocês, eu sei, mas muito obrigado por tudo aquilo que eu já vi na minha vida de bom e pelo que eu não vi também, que foram os livramentos que vocês me deram, que você, e eu nem tive a percepção disso. Muito obrigado, meu povo. Meu pai e minha mãe, que não podem não ser um só, podem ser meus pais e minhas mães, muito obrigado por tudo de bom até hoje, por toda a guarda, por toda a segurança. Até pelas fases ruins que eu tive na vida que vocês me ajudaram a vencer, mesmo sem eu ter consciência de vocês. É como
você tratar seu familiar. Por isso que eu sempre falo, seu familiar espiritual. Muitas vezes dizem, ah, é muito bonitinho, é muito fofo falar, é a família espiritual. Mas é! Pense num cara. Pense numa pergunta, vamos colocar no corpo de um não do orixá Exu, mas de um falangeiro de Exu, que cuida de você, e sabe-se lá quantos. Desde que tu era assim, ele viu e te acompanhou crescendo. Ele te conhece melhor do que você. Ele sabe tudo da tua vida, aquilo que tu tem de bom, aquilo que tem de ruim, aquilo que precisa melhorar. A partir do momento que você estreita contato, seja com uma firmeza feita para eles, com oração, com vela, com a ritualística que for, esse contato só vai aumentar para quê? Para você te fazer mal? Não, para ele te fazer bem. O fazer o bem de Exu é um fazer de bem justo. Não é só seu próprio umbigo. Se você pedir para o seu Exu, ô meu velho, eu preciso tanto de emprego, será que você consegue me ajudar? Ele vai mover mundos e fundos para tentar te ajudar. Tu está dentro de um trabalho, tu quer derrubar uma pessoa, tu, meu Exu, derruba aquela pessoa para cima da dela, tu vai tomar o seu nome? Não! Quando alguém vai no terreiro fazer um trabalho de magia negra e é um Exu de lei que está lá, são duas as possibilidades. Não! Não vou fazer. Não é de mim fazer isso. Você quer que eu faça? Tá bom. Me dá isso, me dá isso, me dá isso, me dá isso. Ele não vai fazer trabalho de magia dele, ele vai fazer aquela energia do material que ele está pedindo para a pessoa tomar vergonha na cara e melhorar a própria vida. São duas as possibilidades que eu acredito. Existem aquelas outras que pode ser um médium mistificando, pode ser uma entidade ali, que não é uma entidade de lei, se fazendo passar por uma. Sempre existe a possibilidade. Como é que eu percebo isso? Pela tua sensibilidade e pela tua lógica. Como é que eu percebo isso pela minha lógica? Toda vez que você vai num lugar, uma entidade que se diz de luz, na primeira vez que você vai, te pede um monte de troço, esse mato tem coelho, nesse andu tem caroço. Meu velho, pra que isso? Ele explica, olha, eu estou pedindo para você dendê para esquentar, estou pedindo você um padê, estou pedindo isso, estou pedindo aquilo, coisas mágicas para ele fazer um trabalho, digamos assim. Poxa, faz sentido. Vamos ver. Eu estou pedindo isso, estou pedindo isso, estou pedindo uma vela que custa R$100, estou pedindo para você muito dinheiro. Bota o pé atrás. Exu não precisa de dinheiro. Exu pode pedir uma troca equivalente para fazer o trabalho com a pessoa que ele está trabalhando, com o filho dele. Nada absurdo. Nada absurdo. Você chega num terreiro que o médico está incorporado com um Exu, eu quero R$3.000 para fazer isso para tu. O bolso dele, né? É uma questão de observação de como você se sente no local. Você entrou num local, você já não se sentiu bem ali? Observa. Porque quando você entra num terreiro, você, a primeira coisa que tu tem que sentir é aquele alívio, porque o povo que está guardando aquele lugar já tirou um bocado de coisa de tu para tu passar para dentro, para tu não incomodar o trabalho que vai ser feito dentro da casa. É assim que funciona. Não sentiu isso? Observação lógica. Fé raciocinada. Você pode acreditar em todo o povo que está trabalhando ali, mas você tem que observar, tanto com a sua lógica quanto com o seu emocional, percebendo aquilo que você sente. Fez a firmeza com o Exu, começa a trabalhar com o Exu, começa a oferecer coisas. O Exu é troca. Tem gente que acredita muito nisso. Eu acredito que quanto mais as coisas eu possa ver oferecer para o meu Exu de uma forma lógica, eu posso estar vindo a melhorar as ferramentas que ele vai ter para tentar me auxiliar. Não que ele precise daquilo, mas porque ele está vendo que eu estou fazendo por onde? Tu acha que quando você pega todo dia uma xicrinha de café e coloca para o preto velho, o que é mais importante para ele? É o gosto do café? É a energia de amor que você está colocando ali? A lembrança dele? Daquele momento que você está ali com ele? Ele está ali e falou, meu filho, graças a Deus, você lembrou de mim, eu não esqueço nunca de você. Vamos voltar um pouquinho, que eu já entrei no preto velho. Vamos voltar um pouquinho para Exu. Fiz a firmeza, ofereci uma bebida, ofereci uma cachaça, que é fogo líquido, elemento etérico, para movimentar e ter energia para trabalhar. Eu ofereci um charuto, que está trabalhando o elemento fogo, o elemento ar, fora as ervas que tem dentro do charuto, para ele estar dando material para que ele possa vir a trabalhar de uma forma mais direta sobre mim. Não é porque o Exu precisa fumar, não é porque o Exu precisa beber.
Embora você vai ver muita dama de escova, eu gosto, pode gostar, mas aquilo naquela mão dele, vai saber qual é a magia que aquele cara ou aquela mulher está fazendo para dar uma potência e um brilho para a sua vida com simples elementos tão simples. Simplicidade, repito, simplicidade é uma base. A partir do momento que você começou a fazer isso, teu contato estreita, teu contato estreitando, ou você anda certa, porque eles vão te cobrar para você andar certa na lei, ou você anda certa na lei, porque senão tu se lasca. Mas não se lasca, ah, tu tomou uma surra. Não. Você vai ser educada a entender o certo e o errado. Educação é a palavra, como um pai educando um filho. É, a palavra certa é essa. Muitas das vezes nós não temos a compreensão do porquê passamos determinados momentos durante a vida. De repente é um momento de educação. Porque se tu não passasse por isso aqui agora, lá na frente tu não ia ter condição de encarar aquilo que tu encarou e venceu. Escola. O que, que eu ofereço para o meu Exu? Eu ofereço uma firmeza para ele, onde eu coloquei terra preta. Porque é elemento terra, Exu é energia telúrica, vem sempre de cima para baixo, através aqui do chakra básico. Terra preta, duas peças de metal, de ferro, cruzadas, que seriam um tridente de Exu de Pombogira, assim, cruzados trabalhando juntos. Uma penida, para atrair prosperidade. Uma ametista, para transmutar energia negativa em positiva. E uma olho de tigre, que é a potencialidade de Exu, dentro da linha fileira. Coloquei um homem da coluna desse tamaninho assim, sem espetáculo, sem nada, sem imagem. Com isso aqui assim, só tão pequenininho, tão simples, posso dizer que melhorou muito a minha vida. E por conseguindo ajudar a vida de algumas outras pessoas com algo tão simples e tão pequeno, ferramentas básicas de trabalho. Sem matança. João, você não oferece carne para Exu, feliz. Não sou hipócrita. Quando eu vejo que principalmente para casos de doença, eu boto uma carne para Exu, mas não faço o corte do animal. Não vejo a necessidade de eu sacrificar um bicho, nunca me pediram. João, nunca te pediram. Se algum dia pedir, você vai fazer? Vou. Porque, como eu falei para vocês ali na cozinha, se algum dia, para um guardião ou guardiã meu, eu tendo o amor e a confiança que eu tenho neles, vocês me pedirem, João, aquela pessoa está com um problema muito sério, vai precisar disso para ajudar a influenciar na vida dela. Eu não vou fazer, eu vou. Se for na minha, você não faz, não. Por quê? O que você está passando que você acha que precisa de um corte? Não, esse negócio da troca do animal com a troca do humano. Eu posso fazer isso, sim. Posso fazer isso, não só com energia animal, mas com energia mineral. Posso fazer isso com carne, sem a necessidade do corte. Se você quer, nós podemos vir para tentar fazer depois. Podemos? Podemos. É a prática de magia branca. O elemento que você está utilizando com a função que você vai dar a ele... Não, é hipocrisia, não, que eu associo tudo à minha cozinha, sabe? Esse negócio da magia, eu associo muito. Que eu falo assim, magia é igual o meu cutelo da cozinha, né? Sim. É, porque ele serve para mim andar rápido, destroçar um frango, fazer a passarinha 10 frangos. Dependendo do que eu tenho lá fora, rapidinho eu faço aquilo em 5 minutos, mas também serve para mim matar alguém. Então é a energia, a magia que eu associo é isso. Sim. Tão serve para um bem maior me adiantar horas pela frente, como serve também para desgraçar. Tudo vai depender da mão que vai manejar o cutelo. É, então, mas essa história da magia usando o sangue do animal. Mas nem sempre. É, não, sim. Mas sempre dá um negócio estranho. Porque eu falo assim, gente, eu acho tão mais valoroso, por exemplo, o gato que estava aqui do meu lado, muito com a mesma direito que eu, humano, ou a galinha, ou qualquer outro bichinho desse aí, eu sempre falo isso. Se tiver que matar um bicho para trocar de vida junto comigo, não. Cada um já teve a sua oportunidade. Olha que legal. Isso é muito bom. Todo mundo tem essa oportunidade. Mas essa troca, hoje em dia, existem trocentos feitiços que não são necessários. Por isso que eu digo para vocês, eu já fiz feitiço pra caramba. Nunca nenhum dos meus guardiões me pediu isso. Já me pediram um bife. Já me pediram um ovo.
Que o princípio ovo... da vida. Sim. Isso, perfeito. Abre um ovo e instala, não parece uma célula? Parece. Eu falo, eu como muito ovo, que é o princípio da vida. Então, mas ó, já aconteceu comigo. De fazer um sacudimento, a pessoa pediu uma galinha, não teve corte. Quando começou a passar a galinha em cima de mim, a galinha assim, ela puxou tudo que estava comigo e ela morreu. Não caiu uma gota de sangue. Sim. E por que que eu não posso fazer um sacudimento utilizando um mineral? Uma vida mineral, que pode ser reaproveitada, que pode ser mantida. Exemplo. Isso foi comentado até com Ventania. Ventania e eu conversamos sobre isso. Não lembro se está gravado. Mas pegar uma vida mineral e fazer com que ela, a vida mineral, sugue a tua doença, depois coloque ela no meio dela para se reestruturar e se restabelecer. Como eu posso também pegar um ovo e puxar toda a tua energia negativa com um ovo. É o mesmo processo de eu estar oferecendo um sangue, um princípio de vida. Tudo é jeito. Da mesma forma que eu posso estar vindo a trabalhar numa energia furiosa de raiva para matar uma doença, eu posso trabalhar numa energia tranquila e pacífica para reestruturar o corpo, para que o corpo elimine aquela doença. É jeito. Magia branca é magia branca. É a finalidade, é o propósito que você vai dar aquilo. Magia negra, se eu tivesse com uma energia raivosa, eu utilizasse ela para machucar alguém. Que não é o caso. Não vou sair da lei. Então eu vou sempre tentar fazer aquilo que é bom e que é digno, de acordo com o quê? Com a minha consciência. Que não importa, não tem jeito. Toda vez que você vai fazer alguma coisa que é ruim, você pode até fazer, mas lá no fundo tu sabe. Não tem como mentir para si mesmo. Não se mente. Você, essa cobra. Eu me sinto bem porque eu fiz aquilo, eu dei um... O cara me bateu, eu dei de volta. Pô, me senti bem. Vai ficar um tempo. Mas depois tu... Tu descartava, né? Valeu a pena. Não é? Karma que você cria à toa. Energia Exu é muito isso. Você pode trabalhar com ele à vontade. É pai e mãe os seus. Não mexo com o Exu de ninguém. Mexo com os meus. Se ele tiver que ser educado, quem vai me educar são os meus. A partir do momento que eu trabalho com os meus Exus, como nessa forma de cultura, de família espiritual, eles vão te orientar, quero isso, quero isso, quero isso, desse jeito, você procede assim. Você não tem a percepção ou a sensibilidade para entender aquilo que eles querem passar para você através da sua consciência, de uma forma lúcida. Intuição e sonho. Ah, não vou fazer isso hoje não. Tá bom. Ah, eu estou acostumado a passar por aquela rua. Não vou hoje, vou para outro canto. Sabe-se lá. Muito de energia Exu. Nossos amados guardiões e guardiãs que estão sempre conosco trabalham assim. Pergunta? Deixa eu te perguntar. Quando você faz um trabalho, você falando de Exu, você fala de entidades. Estou falando das entidades que são todas elas servas ao grande orixá Exu. Exu. Agora, quando você se relaciona diretamente com o orixá Exu, ele não envia esse mandato de fazer um trabalho, não é isso? Olha, eu ainda não passei por essa experiência. Toda vez que eu vou começar... Desculpa, toda vez não. Toda segunda-feira eu acendo o Exu para mim e para um monte de gente. Então, mas o Exu, você é as entidades, não o orixá. Isso, as entidades. Mas antes de acender as entidades, eu acendo primeiro o orixá. Bato para outro orixá, acendo, converso com ele, muito obrigado por tudo, faço todos os meus agradecimentos. Peço a ele sempre que me abençoe, abençoe a toda a minha família de esquerda para a gente poder continuar fazendo bem. Ampare. Uma energia maior que ampara energias menores, como todos os cabaneiros e falangeiros, como a mim, e a todos que vão ser trabalhados ali, naquela simples firmeza de Exu. O contato com o orixá, ele se dá através da mesma forma que se dá quando você vai ter com um familiar espiritual seu, falando, mentalizando, uma oração. Eu converso com meu pai Oxóssi, converso com minha mãe Oxum, muitas das vezes eu não tenho a capacidade de escutar a resposta tão clara. Não tenho, não sou hipócrita.
Mas aí eu deixo a intuição falar. Quando eu vou fazer um trabalho para o Oxum, por exemplo, tem um trabalho de Oxum que eu estou acostumado a fazer, eu uso isso, uso isso. Hoje eu não vou usar isso, vou usar isso. Por quê? Não sei, vamos embora. Peguei tudo, montei tudo que eu vou fazer no trabalho. Estou me sentindo bem? Não vou fazer. Está faltando alguma coisa? Não está certo alguma coisa? Tu fica com aquela fuga da dor. E aí? Não é eu. Até você conseguir se sentir bem, receber a intuição para poder fazer a oferenda para algum motivo. Quando se vai oferecer para o Oxum, minha mãe, fertilidade, prosperidade. São as duas coisas principais que o Oxum trabalha, fora a questão maior dessa entidade, além da fertilidade e além da prosperidade emocional. Controle emocional. Ela vai ajudar você, principalmente junto ao seu chakra cardíaco, para você conseguir estabilidade emocional, para primeiro conseguir se amar, para depois você poder também dar amar alguém. É assim que o Oxum trabalha, pelo menos das formas que eu já trabalhei com ela até hoje, que eu aprendi. É assim. Fala. Desculpa, respondi para você? Não, respondeu. Eu? Falo. Porque é o seguinte, eu estava falando sobre intuição, vou passar aqui para rua, não vou passar na rua. É quando você vai e passa, vou acontecer algo com você. Quando você chega na casa de alguém, o portão já te avisa, não bate não. É um caso também. É um caso não que... É, porque quando às vezes, se você desistir e entrar, você vai se chatear. Que era melhor ter voltado, ter ouvido a sua intuição, né? Só que sabe, não bate não. Sim. Volta. Se a gente pudesse assim, ser mais disciplinado com nós mesmos, né? Evitaria muito contragosto com a gente, né? Porque tudo que a gente faz é com nós, é com a gente mesmo que faz. Geralmente isso, a gente faz, a gente paga. E sobre o assentamento de Exu no portão da casa, da entrada da casa? Não é necessário colocar nenhuma imagem de Exu, né? Só uma vela acesa. Uma planta também pode ser utilizada. Né? Eu botaria uma erva de Exu, eu botaria uma pimenteira, por exemplo, um trincojo, alguma coisa assim. Se você não tem uma erva de Exu, utiliza uma erva de Ogum. Por quê? Exu é ou Ogum? Ogum. Você pode utilizar uma espada de São Jorge, dentro de um vaso da espada de São Jorge, colocar ali firmezas de Exu, para que Exu que guarda a porteira, Ogum que é a força motivacional que vai entrar. Então trabalham bem juntos. Você pode utilizar uma espada de São Jorge para, além de ajudar a guardar a sua entrada da sua casa, você utilizar como ela como um instrumento tanto para Exu quanto para Ogum, onde vai estar a firmeza de Exu guardada ali. Você não sabe quanta gente já fez isso. E deixa a espada de São Jorge, o elemento vegetal, a vida vegetal, energia que você destinou a Ogum junto à terra da firmeza de Exu. A terra preta pode minério? É terra preta. Terra preta. O que minério você está falando? Existe diferença entre eu fazer um vaso de... Quanto mais terra, melhor. Se você fizer de barro, um vaso com terra e um vaso de água com pedra? Tem diferença? Sim. Para Exu, você oferece um vaso de não, terra. Não, no caso do Ogum, é a... De Ogum, você pode oferecer, por exemplo, um vaso de água com um espada de São Jorge. Isso. Você pode colocar, por exemplo, pedras vermelhas de energia. Alguma energia, a força também vibra no vermelho da forma que eu cultuo. Algumas pessoas dirão que ele vibra no azul, principalmente no culto da Bahia. Da forma que eu acredito, sempre que eu vou pedir energização para alguém, eu utilizo, por exemplo, uma jaspe vermelha. Posso utilizar também uma pedra do sol. Então eu posso fazer um vaso vidro, colocando a espada de São Jorge com pedra. Pode, pode. As pedras que você quiser, estou falando só de uma forma, sim, que eu faria. Não, mas é bom a gente saber que vai aprender, né? A energia que casa melhor, né? É, porque às vezes não é terra que dentro da casa que estão pedindo. Aí, por isso que eu estou te perguntando, não, né? Se eu posso fazer um vaso. Pode. Com pedra. Para Exu, eu aconselho que não. Não, para algum beleza. Para algum, eu deixo no meu quarto a espada de Ogum no canto, pertinho, lá da minha cama, assim. Porque eu sinto bem. Então tá bom. Se você porque se eu sente sinto bem, eu faço. Sente sabe? Bem, tá certo. No assentamento de Exu, peão roxo,
Você falou outras ervas? Pimenta, pimenta de moça, amona, romã, romã não, pitanga. Pitanga. Jabuticaba. Você tem uma casa, de preferência, claro, plantado, né? Assim, sim. Mas pode ser um vaso, um vaso, um vaso, um apartamento, para a porta? Pode. Pode sim. É necessário ter risco. Aloeira, sim. Aloeira é erva de chuva. Estou fazendo um negócio, era rua aloeira. Aloeira. Fala. Tem composição de fogo. É, você falou sobre a firmeza. De sim. Que você falou, né? Do jeito que você faz. Sim. Ah, obviamente tem uma diferença com a tronqueira, né? Dentro da minha casa isso funciona como uma tronqueira, porque eu não faço só para mim, eu faço para outras pessoas. Eu utilizo a palavra firmeza para passar para vocês, porque se vocês falarem dentro da minha casa eu tenho uma tronqueira, para alguém diferente que não seja, que não entenda isso dessa forma, ele pode olhar para você, mas como é que você fez a tronqueira? Eu fiz assim, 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 não vai aceitar. Ele vai achar que a tronqueira tem que ter filmagens firmadas, banhadas, lavadas com as ervas de Exu. Vai ter que ter o chão preparado, que é com uma firmeza escondida por baixo, com os elementos, seja lá chifre, seja lá o que for que o seu Exu pediu, para deixar firmado ali, para depois sim você fazer uma armação com ferro, para servir de para-raio de energético, com Exu, ou então com o desenho de um ponto em ferro do seu Exu de sua pombogira. Por isso que eu utilizo a palavra firmeza ao invés de a palavra tronqueira. Se você olhar para uma tronqueira, você vai ver um monte de ferro dentro dos guardiões e guardiãs das pessoas, que não está errado, está certíssimo, com um monte de coisa oferecida e até mesmo com imagens. Para mim, nunca me pediram. O que me pediram foi uma bengala, um espelho, uma navalha e isso do jeito que eu fiz. Por que eu não falei do espelho, da bengala e da navalha? Porque isso é individual de cada um dos guardiões e guardiãs de vocês. A base de culto dele, com esses elementos, que é a prosperidade, quebra de energia negativa e positiva e a aproximação energética de Exu Pombogira na sua vida. Ou seja, a olho de tigre, transmutação de energia ametista e atração de energia positiva. Isso pode ser substituído por uma pepita de ouro, quem tinha uma pepita de ouro para colocar lá pode botar. Eu não tenho, utilizei a pirita. Entendeu? E esse negócio de Exu assim, eu só fiquei mais tranquila depois que eu já ouvi lá os gus com o Fernando. Que eu tinha uma mania de assim, quer dizer, eu não vejo igual gente, pessoas que vê assim, né? Mas quando eles me aparecem em sonho, ou por qualquer motivo eu dei uma distraída, uma cadeira, quer dizer, uma cochilada, eles me aparecem sempre de branco, aquilo eu falava, nossa, tá errado isso. E quando eu fiz o curso também, eu falava assim, nossa, tá errado, e não contava pra ninguém. Eu falei, nunca vi Exu de branco. Ele sempre tá de branco, né? Sempre da cintura pra baixo, eu tava de branco, parte da cintura pra cima, eu não tinha roupa, mas era a parte de baixo branco. A cigana branca, com pombagira dourada, eu falei, pô, meu, tô tudo errado. Tem uma coisa interessante, tem uma história de Exu muito bacana. Eu não lembro qual foi o centro que falou que o Exu dos Médios Iniciantes estava se apresentando, todo mundo apareceu tranca-ruas, apareceu capa preta, apareceu Zé Pilintra, e o Exu de um médio se chamou, se autodenominou Seu Genésio. Olha! Seu Genésio. Seu Genésio. É uma história antiga essa. Que aí o Exu todo mundo bem se apresentou e o médium ficou com vergonha, atrapalhou o trabalho do Exu, porque ficou com vergonha do falar. Nome. Meu nome é Seu Genésio. É uma história verídica. É uma história verídica e bacana. Aí depois de muito tempo se apresentando com o Seu Genésio, desenvolveu-se a confiança entre ele e o médium, ele apresentou o nome verdadeiro para ele e disse que aquilo foi um processo de educação para ele. Porque muitas das vezes nós tolhimos o trabalho de nossas entidades por um achismo errado nosso. Que escola? Porque eu achava que ela tinha que estar de vermelha, de preto, não sei o quê. Fui botando roupa. No pai do Xóssio achava que eu tinha que ter verde. Não, ele está de branco. Falei, caramba, você está errado, cara. Tá vendo? Nossas entidades sabem as formas perfeitas de agirem para nós, para nos causar um incômodo, para a gente buscar algum conhecimento. Da forma certa que ele tem que dar o apoio para a gente seguir em frente. Exu é isso. Exu é movimento, é força para impulsionar vocês para frente. Seja com carinho, vamos, meu filho, com o pé na bunda, pai. E nesse assentamento, se um gatinho, um cachorrinho vai lá e dá uma mexida assim. A minha cachorra eu tive que fazer o portão porque ela ia querer roubar a carne dos padrinhos que eu ofereci.
minha cachorra, eu tive que fazer um portão pra ele lá direitinho, porque senão ele ia roubar a carne pra dentro, eu ia aprender. Ela ficava cheirando lá toda hora que eu tinha que. E a pessoa não sabendo qual que é o chute dela, não tem importância ela fazer isso. Não tira o fato de que ele está junto dela. Não tira não. Mesmo, né? Porque, nossa, o que eu já fui ajudada, nem sabia quem era ele. Eu tenho verdade. Uma paixão total por caveira. Isso, desde criança. Uma coisa alucinada por caveira. Apaixonadíssima. Mas eu fiz jogo e tal, não tem nenhum caveira. Eu falei, pô, tô decepcionada. E quando eu era criança, nem sabia quem era. Então, eu escutei nada, o cabelo chamava Betania. Eu montava nele e saía com anos. Olha só pra você ver, eu tinha o quê? Uns 10, 12 anos. Vamos voltar aqui. Vocês viram esse princípio básico da forma de culto a Exu? Cultuando o seu preto velho. Uma forma simples, carinhosa e amável. Oferecer um café. Pretos velhos gostam muito, segundo algumas culturas, do vinho de palma. É verdade? É. Dos outros, o meu, igual o que botar de pinga lá, ele bebe. Botar o vinho lá, ele bebe também, tem essa. Mas, o carinho. Uma coisa que eu instruo a vocês, podem pegar o café, quando forem dar um café para o seu preto velho, vá com dois. Coloque um café para o seu preto velho, meu velho, bom dia, está aqui, muito obrigado por tudo, que seja um dia abençoado, vamos tomar café junto. Vocês, se eu for tomando café junto de manhã para começar o dia. Experimenta e sinta a emoção. Os dois. Me chega até a dar vontade de chorar de lágrimas, eu lembro. E não deixa eu esquecer. Não deixa eu esquecer que eu falei, experimente. Um culto, uma conversa, uma oração. Porque eu sempre peço, meu velho, principalmente quando eu vou gravar alguma coisa, quando eu vou fazer magia, meu mentor, principalmente é meu velho. Então, meu velho, está comigo para fazer isso, assim, assado, assim, assado. Aí tá. Aí eu escuto. Não, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí a gente faz, ele me dá as intuições, fala comigo, ele, às vezes de uma forma muito nítida, às vezes eu acho que ele faz isso para me testar, para ver se eu acredito na intuição dele. Aí eu faço isso, é isso mesmo, é. Aí eu também não sou fogo. Se cheira, eu pego o pêndulo, é isso mesmo? Ah, confirma. Só tô vendo. Só vai confirmar. Pra ver se não sou eu que estou dando. Tô atrapalhando, deixando minha mente atrapalhar. Ele dá uma risada, me dá um tapa, um pesco tapa na ideia e eu continuo. Mas é bem isso mesmo, vai moleque. Aí eu continuo. Eu falo que ele é carinhoso com todo mundo, só comigo que não. Aí eu continuo, eu faço o trabalho e ele me ajuda demais. Amo esse. Como vocês também são muito amados pelos seus velhos. O meu preto velho eu faço diferente. Todo sábado eu dou uma dúzia de rosas brancas para a casa onde eu frequento, que é Kardec, né? Sim. E as pedras para o doutor da casa. Tá certo. Gente. Muito bom. E o preto velho fica muito feliz. Que o na hora que o doutor sopra as rosas, parece as pessoas que estão lá dentro falam que parece que sai faísca de luz. Muito bom, porque você está praticando a caridade, que é o princípio maior da Umbanda, de dar essa rosa para o seu preto velho, para que essa rosa, além de ser um instrumento de trabalho para ele, seja um instrumento de trabalho para outros irmãos praticarem o bem e a caridade. Pois é, e essa rosa é oferecida para o pessoal que vai para a UTI, que está sendo curado de câncer. Repito, né? É a mesma coisa, você está dando alguma coisa que vai servir de ferramenta para o seu preto velho, que vai servir de ferramenta para ele e para outros irmãos trabalharem. Fazendo bem e a caridade. E as pétalas de rosa que eu dou um saco de pétalas de rosa. Todo sábado. É. O que tem lá na fora eu pego tudo. Aí são aquelas pessoas que têm câncer na perna, com a ferida. O doutor vai, espreme aquelas pétalas de rosa na ferida e com as pétalas coloca em faixa com dois sábados, está curado. Pétalas de rosas brancas. Não, elemento de calma, de tranquilidade, de rosas brancas, de um elemento de Oxalá. Rosas coloridas, a variação das cores vai influenciar junto com a energia que vai ser impregnada pela flor que está sendo utilizada.
mas as brancas misturadas com amarelas, com vermelhas, ou seja, a tranquilidade, o dom da recuperação, a energia para ser trabalhada, junto com a energia das plantas, tomada a energia das cores, com o axé de todos os familiares espirituais que vão estar trabalhando naquele local para uma determinada função. Magia branca, utilizando a energia das ervas, utilizando a energia das cores e do conjuro, que não é da forma de bruxaria como eu costumo utilizar, mas que são as palavras abençoadoras que vão tocar no coração de quem está ali para ser curado. E é impressionante que intriga as pessoas falando que eu dou essas pedras, essas rosas, né? Mas não fica caro, não? Não, não fica caro. Eu estou aqui, os sábados que eu fiquei aqui em São Paulo, Preto Velho, e o doutor da casa recebeu as rosas, que eu mandei enviar as rosas. Não fica sem rosa, não fica sem pedras. É uma questão de honra para mim, porque eu recebo tanta cura da casa, que é o mínimo que eu posso fazer. O Sérgio está aqui, ele está ciente, a Andréia também. Eu tive problema de sopro do coração, que eu passei com o tarô, mostrou que eu estava com sopro do coração, e 3 médicos, 4 com a médica que fez o eco, né? E eu mostrei para o doutor, ele levantou o meu braço e fez a cirurgia e falou assim, não vai fazer esforço físico nem pegar peso para não arrebentar pontos. Fui embora, eu fiz para fazer o hot para saber onde que estava, tinha mais veia entupida. E não teve mais nenhuma veia entupida, não teve nada. Eu fui curada e o médico da... sem saber o porquê que deu esse resultado. Né? E mandou para a cirurgia com urgência, né, Sérgio, para você fazer a cirurgia com urgência, e com um dia só, um sábado só, eu fui curada. Graças a Deus. O que eu peço lá, graças a Deus, eu sou cansada, então assim, só tenho gratidão com a casa. Então assim, sábado não deu nada, foi nobre. E agora? Eu tenho que levar as rosas. Entra alguém e compra. Eu levo as rosas. É impressionante. Graças a Deus. Amém. Um culto a Preto Velho, que vocês podem fazer de uma forma segura, sentir a energia deles, serem abençoados com a energia deles e estreitar a aproximação. Caboclo. Caboclo parece um pai dado, parece. Já viu o caboclo trabalhando? Parece um pai dado. Tu vai chegar lá e já chega. Né, Priscila? Tu já chega assim, caboclo. Ô, meu pai, tudo bem? Vou te falar, vocês chegam assim com os outros de vocês. Estreitar a relação com o seu caboclo. Um incenso. Uma planta que você dá de presente para eles. Uma conversa bem feita. Mas aquela conversa de pai para filho. Mas olha aquele pai para filho, não é aquela conversa que você está pedindo um monte de coisa, é aquele filho que já é amigo do pai e vai escutar aquele conselho. Você deu uma planta para um caboclo, uma samambaia, por exemplo, uma palmeira, que é muito árvore de caboclo, muita erva de caboclo, ou então até mesmo uma plantinha pequena, que é de cura, como um alecrim, um pezinho de louro, então, que é uma erva bem de Oxóssi. Você dá para ele, mantém aqui dentro da sua casa, sempre que você passa ali, você te remete a ele. Uma ligação mental, um gatilho mental, a palavra certa. Um gatilho mental que toda vez que tu olhar, tu vai associar ao teu caboclo. Isso estreita a ligação. Eu estou me sentindo mal, estou me sentindo passando alguma coisa. Se for uma erva que você possa utilizar, para achar, muito boa aquela coisa, que já está dada, já está com a linguagem, com o axé do teu caboclo, teu familiar, não é de ninguém, é o teu. Que cuida de você desde sempre. Você faz um chá com aquilo. Não dá para fazer? Você acha que não conhece a planta, eu acho que ela é venenosa? Você pega, passa na mão. Meu velho, me ajuda aqui a me energizar. Repito, aqui nas mãos é a saída de energia. Todos os chakras, você pode fazer uma puxada de energia por aqui. E eles sabem disso melhor do que a gente. E o caboclo, por aqui. Dá uma força. Realmente dá um caboclo. Aí você passa por aquilo, jogou fora. Se possível, uma folhinha, 2 folhinhas, não precisa daquele ramo de erva para bater em você. A energia de uma planta se faz numa folhinha só dela. Você passou aquilo, se possível, se você acha que foi para um descarrego de energia negativa, joga ali no vaso da descarga, joga fora da sua casa.
foi tomar um chá, ingere aquilo, que aquilo vai te fazer um bem que talvez você nem perceba. Porque você está associando a energia do seu caboclo. Todo caboclo vai receber uma vela verde? Não. Caboclos trabalham com energias diferenciadas para funções diferenciadas. Podem receber velas de todas as cores. Um caboclo quimbandeiro que vai trabalhar numa vela de quimbanda para transformar em negativo e positivo pode trabalhar com uma vela verde e preta, uma vela cruzada. Um caboclo que vai trabalhar para cura, tu pode trabalhar na vela verde para ele, que é normal da vela de um cabangueiro de Oxóssi, todos os caboclos têm a regência de Oxóssi, ou você pode dar uma vela branca. Como é que eu vou saber daquilo que o meu caboclo está pedindo? Vamos supor, não tem vela nenhuma em casa, vai ser a que eu tiver, para oferecer para ele, porque ele sabe. Agora, se você tem uma variação maior de velas em casa, você pode perguntar, meu velho, qual que você quer? Estou precisando disso. Sabe aqui? Esquentou o peito, sentiu bem para fazer aquilo? Dá para ele. Começa a gerar a confiança na sua família espiritual. Repito, a partir do momento que você pegou uma vela, com confiança, seja ela a cor que for, e deu para um familiar espiritual seu com confiança, sem dúvida, sem medo, ela foi direcionada a ele como uma ferramenta para auxiliar a sua vida. Caboclos trabalham muito com ervas, mas não somente com ervas. Muitas das vezes você pode não ter uma erva dentro de casa e você sentir um cheiro, cheiro de arruda. Nossa, já pensei isso. Né? Um cheiro de manjericão. Existem as ervas etéricas com as quais eles trabalham se não tiver erva nenhuma no ambiente. Lembra? Não, não é isso. Eu sinto cheiro de rosa. Você sente cheiro de rosa? Muito bom. Pode ser lá para um dia. Está passando por aí para deixar o teu cheiro, o teu perfume, para dizer, filho, estou aqui com você. Ô, João, uma vez eu tive uma intuição daquelas que... Assim, a pessoa me falou que não importasse a cor da vela, que só chegava na chama verde. O que vem a ser isso? Não entendi, né? Vamos supor, eu tive uma intuição, porque eu não sou muito de vela, nem de imagens, né? Assim, eu não ligo para imagem, mas gosto muito de usar vela. Não, então, mas eu assim, ou talvez, que eu trabalho, aí uma vez disse que eu precisei acender uma vela, mas eu fico com um receio, né? Entendi. Aí a pessoa, a entidade, não sei, o guia, assim, falou assim, virou para mim e falou assim, não importa a cor da vela. Toda chama que chega aqui, todo pedido chega num tom verde. Olha que interessante, eu aprendi isso de um jeito diferente. Eu aprendi que eu uso a tonalidade da cor de uma vela de acordo com a necessidade. Então, a princípio, uma energia verde. A verde é a cura, não é? Sim. Muitas das vezes, nós podemos utilizar a energia de qualquer cor de vela para uma cura. Por exemplo, existe a vela verde, que é uma energia de cura real, e a energia da vela vermelha, que é uma energia de cura. Dentro da magia que eu pratico, uma vela vermelha ele tem a função de energia de cura ou de potencializadora de uma outra. Se eu acender uma vela verde para curar, e pegar essa vela vermelha e acender ela para potencializar a vela verde, está valendo. Eles falam verde por causa do mestre Hilário. Isso. Da grande fraternidade. Não, então, o meu mestre é o Hilarion. Aí, mas assim, ele até demonstrou que não importasse. Se eu acendesse uma vela vermelha ou azul tal, a chama seria amarela, né? Tudo bem. Dependendo da necessidade, a energia a ser trabalhada vai variar de acordo com a cor da vela. Você quer ver uma dica maravilhosa? Vitamina C. Vitamina C. Tudo que vibra, que gera vitamina C, vibra como violeta na espiritualidade. Ou seja, a partir do momento que eu quero fazer um trabalho de transmutação de energia para o negativo, eu posso usar uma vitamina C. Exemplo, quando eu vou fazer um trabalho de quebra de magia negra, esse é um segredinho que eu uso, que ó, funciona. Eu lavo um alvidar que eu vou fazer o trabalho com cachaça e passo limão na volta dele. Para fazer, não por dentro, onde eu vou servir. Aquilo ali vai estar sendo mais um elemento que vai ser utilizado para quebra de energia negativa, para transmutação. A partir do momento que eu pego uma vela lilás e vou trabalhar essa vela lilás para transmutação de energia negativa, eu acredito que ela vai chegar num tônus verde para curar aquela pessoa. A partir do momento que eu pego uma vela branca
e acendo para curar a vida de uma pessoa e acender para ter uma cura para aquela pessoa, ela vai chegar no ponto verde para aquela pessoa. Você também. Conta pra gente. O olho arregalado, olha. Ele tá com sono. Tá porque pela primeira vez ele ficou lá arregado. Quieto, mas ele tá vendo alguma coisa. No culto. Tá. E justamente no bando da Priscila. E no culto ao Erê, Erê é ótimo. Todo mundo faz uma ideia tão errada de Erê. O que o Erê faz é muito puro. É uma energia pura que é difícil uma outra entidade desfazer, a não ser o próprio Erê. Erês são energias puras que vão trabalhar muito com processos de cura, com processos de atração de prosperidade, mas o principal também, como o Oxum, a elevação da sua questão emocional. Alegria! Que muitas das vezes uma criança vem e faz aquela palhaçada toda para conseguir arrancar um sorriso de você para facilitar o campo de ação para ela poder trabalhar. Você pensa que uma criança bem incorporada trabalhando no médium cérebro, com um pedaço de bolo na mão, com aquele pedaço de bolo, sabe-se o que ela pode fazer? Ela pode comer um câncer ali. Estou falando sério. Ela pode puxar uma energia negativa de você ou pegar aquele bolo e energizar de tão forma que aquela energia vai ser tão boa para você que ele pega e faz isso em você. Você vê uma atitude de criança, mas você não vê a energia que ele está trabalhando ali. A bênção divina que está sendo trabalhada de uma forma tão pura, tão simples como uma criança não usava esse doce. Por que que existem as crianças na Umbanda? É a forma de uma falange inteira, de várias crianças, Mariazinha, Joãozinho, Pedrinho, todo mundo trabalhar de uma forma que eles vão conseguir atingir você aquilo que você tem de mais puro, que é trazer a sua criança de volta através de um sorriso, para facilitar a bênção energética que ele vai dar em vocês. Quando cultua ele dentro de casa, você pode oferecer um copinho de guaraná com algumas balas. Para quê? Seco de energia para que aquilo possa atuar em você. O seu Erê não precisa daquilo para nada. Quem precisa é você. Você, da mesma forma que todas as outras entidades que eu falei aqui agora, está dando subsídio energético, ferramentas energéticas para que eles possam ter maior influência e maior ação sobre vocês. Falamos de Exu, Caboclo, Erê, Preto Velho, de uma forma muito simples. As principais quatro falanges da Umbanda. Existe falange de boiadeiro, existe falange de bruxo, de druida, de marinheiro do fundo do mar e tantas outras que não se manifestam em todos os terreiros. E que tem muito terreiro que, se apresentar lá um druida, vai achar que é um animismo do médium. A Umbanda está em constante evolução, está em constante movimento. Cabe a nós tentar nos melhorar cada vez mais para tentar entender que roupagens de trabalho são utilizadas devido às nossas necessidades e às nossas faltas de entendimento. Que a partir do momento que um preto velho puder chegar de pé e falar bom dia, tudo bom, sou o pai Cipriano, e falar com vocês, e não precisar vir com o arquétipo, nós vamos estar um pouco melhores. Era mais ou menos essa ideia que eu queria passar para vocês. Dei umas dicas para vocês de uma forma tranquila, sadia e segura de como vocês podem estar vindo a cultuar. Vocês querem aprender mais sobre isso? Vocês podem ir mandando pergunta para mim que eu vou respondendo sem o menor problema. Mas uma base, um ponto X, um marco zero de abertura, de ação de vocês, através de um conhecimento que eu pratico, eu estou falando bem aqui com vocês, estou aqui hoje falando com vocês, eu vivencio isso, estou vivo e bem. Eu acho que é pelo menos alguma coisa que mereça um benefício da dúvida para que seja pelo menos testado, se eu me sentir bem para testar dentro de casa. Jamais aceitem uma imposição, isso é o certo, faça. Questionem tudo, todos, sempre. Pode ser encarnado, desencarnado e incorporado. Meu velho, o caboclo mandou você pegar, botar uma palmeira de cabeça para baixo na porta de casa. Meu velho, por quê? Qual é a função? A função vai ser a transmutação da energia para negativa através da terra caindo para cima das folhas. É lógico. Embora improvável, muito improvável, totalmente uma brincadeira que eu fiz aqui agora de ser improvável, mas apresentou uma lógica.
Por que que eu vou botar até agora? Mistério, eu sei o que eu vou fazer. Questiona. Não tem outro jeito, caboclo, de fazer isso? Uma entidade de luz trabalha na lei, ela gosta de ser indagada para que ela passe um conhecimento de várias formas. Existem plantas que são o mesmo remédio para várias e várias coisas. Existem várias e várias coisas, várias e várias formas de fazer a mesma coisa. A partir do momento que nós questionamos, velho, isso não seria melhor fazer de outro jeito, você poderia me ensinar de outro jeito, uma entidade de luz não vai ficar invocada com você porque você fez uma pergunta. Ele sabe que ele não é o chefe da sua vida. Ele sabe que ele está dando uma ideia para você, para que você faça alguma coisa para melhorar. E ele não vai se irritar se você questionar ele para tentar buscar uma melhoria melhor de uma outra forma com a mesma ação. É simples. Cenas dos próximos capítulos no workshop que ele virá, que ele dará a próxima vez que ele vier a São Paulo.